90 segundos, tu não faz nem o miojo, mas eu te ensino as matérias que tu tem até hoje. Então senta aí e começa a quebrar a TP, pra ter energia, pra tua mente processar e entender que a probabilidade de você ir bem no Enem tá ligada direto aos meus raps também. Então começa com humana, só sei que nada sei, mas sei que saí da vida e pra história eu entrei. Se o clima esquenta e tua caneta falhou, fica tranquilo, a espera dela dilatou com calor. Eu sou fluor com oxigênio, dá pra completar, evoluir melhor que o Darwin. Poderia imaginar se tinha uma pedra no caminho. Pode crer que eu já chutei absoluto no rap. Eu nasci pra ser rei, crio uma sociedade aos modelos de Durkheim. É o mecanismo dela própria que diz pra onde vai. Minha inspiração, Thomas Edison dizia, é 1% e o restante no trabalho que faz. Então senta o rabo aí que eu vou te ensinar. Sometimes rap is the best way to learn, rapá. Eu não compreendo, pero louco é doacer. É só estudar e ouvir as dicas que eu dou pra você. Confere as suas respostas e faz tudo com calma. Manda bem na redação, faz no fundo da alma. Esse é o tópico frasal, ainda tem argumentação e a resposta pra você eu deixei na conclusão. Se tá nervoso, se acalma pra mandar bem. E se liga nos vídeos que eu te preparo pro Enem. Proenem.com.br, você bem preparado pro Enem. Chega aí, se inscreve. Fala, rapaziada! Sejam todos bem-vindos a mais uma aula do ProENEM. Confiro aqui pelo meu ponto eletrônico que estamos ao vivo. Então se prepara. Tom, eu sei que você está me ouvindo. Então abaixe o volume, ou talvez se você for suicidalmente, because... It's time, maluco! Sejam bem-vindos. Agora a brincadeira ficou séria, parceiro. Agora a brincadeira ficou séria porque a essa altura do campeonato só sobraram os fortes. Agora é só quem tá indo com a faca entre os dentes, com granada na mão, já com o pino puxado, só segurando no bagulho que faz com que a granada não estoure. Porque agora só a brincadeira é específica. Quem ficou e chegou até aqui é porque manja dos Paranauê de uma forma absurda. Vocês já sabem o esquema nessa... segunda fase, digamos assim, do nosso ProENEM, a gente vai preparar a galera, especificamente você, para uma prova discursiva. E para isso a gente selecionou algumas questões de alguns dos vestibulares que são independentes do Enem, vestibulares que têm as suas provas discursivas e que têm provas discursivas muito boas. Então a gente selecionou algumas questões e vamos tentar resolver essa parada hoje, aqui, agora. Nesse exato momento, são, pelo meu relógio, pelo menos 19h34 e vamos começar essa brincadeira. Se você tiver pergunta, óbvio, manda essa pergunta pra gente, tô aqui para te ajudar. Show de bola? Então vamos lá, vamos começar essa primeira pergunta. Eu sempre clico no botão errado. Por quê? Porque eu sou um retardado. O outro botão, show. Vamos começar com essa primeira pergunta e vamos ver o que está sendo cobrado da gente. A primeira pergunta é maneira porque ela envolve dois temas um pouco diferentes. E dois temas que são bastante interessantes, bastante relevantes para qualquer prova discursiva que você vai fazer. Questão número 1. O endosperma do grão de milho armazena amido, um polímero natural. A hidrólise enzimática do amido produz glicose. Galera, olha só, vamos lá. Vamos lembrar algumas coisas que é importante, já que a gente está nessa segunda fase, dar uma recapitulada em paradas que você já aprendeu. O que é o endosperma? O endosperma ele é um tecido, é uma substância de reserva produzida durante o desenvolvimento da semente. Essa substância de reserva ela vai ficar presente na semente para nutrir o embrião, para que esse embrião possa receber nutrientes e se desenvolver. No caso do endosperma, em geral, o amido é a substância mais presente, porque o amido ele é um carboidrato. E a gente sabe que, dentre as principais funções do carboidrato, a principal função, digamos assim, está a função de energia. Como a gente está falando de um polissacarídeo, que é o amido, que é um carboidrato gigantesco, um carboidrato com muitas e muitas e muitos monossacarídeos na sua formação, então a gente imagina que esse cara não vai ser um maluco que vai ser utilizado a toda hora, a todo momento. Ele vai ser um cara que vai ficar acumulado e quando for necessário, vai ser hidrolisado para fornecer moléculas. Aí sim, monossacarídeos, como é o caso da glicose, e essas vão entrar no processo de produção energética. Em muitas situações dessas provas, dessas questões que a gente vai ver aqui, talvez a gente veja, por exemplo, só a letra A, ou letra A e letra B numa prova que tinha A, B e C. De repente eu vou meter só a questão C, só o item C.
porque foi o que eu achei de mais relevante naquele momento. Talvez alguns outros itens fossem mais bobinhos, não valessem a pena ser trabalhados aqui, ou tivessem, de repente, alguma coisa a ver mais com a área da química, quando às vezes esses temas são misturados, tá? Então, às vezes vocês vão ver umas coisas perdidas, do tipo, pô, por que que tem subitem A e não tem subitem B? Nesse caso aqui até tem, mas de repente vai acontecer, tu já sabe por que que tá acontecendo, ok? Eu só não quis alterar a morfologia original da questão. Então, nessa pergunta, quando ele está falando do endosperma e do amido, a letra A vai te perguntar o seguinte: em que fase do desenvolvimento da planta o amido do grão de milho é transformado em glicose? Galera, vamos lá, vamos pensar. Se o amido ele é um polímero de reserva energética, esse cara tem que ser utilizado numa situação onde não dê para produzir a minha própria energia. O amido está no grão de milho, está na semente. E a semente é uma estrutura de dispersão, de proteção do embrião, do cara que vai se transformar numa planta. Em que momento esse amido vai ser hidrolisado? Em que momento ele vai ser utilizado pela planta? Vamos parar para pensar. O embrião está ali dentro da semente e ele precisa se desenvolver. Para se desenvolver, ele vai ter que fazer muita divisão celular, muita divisão celular, para construir novos tecidos e formar, então, um vegetal adulto. Agora eu te pergunto, como que um organismo vegetal consegue se nutrir? Tu já parou para pensar nisso? Eu espero que já, essa altura do campeonato. Amigo, como é que um vegetal se nutre? Um vegetal, ele vai se nutrir de forma autotrófica. Lembra dessa parada? Organismos autotróficos e heterotróficos? O autotrófico é o que, de forma muito simplificada, a gente costuma falar que é o cara que consegue produzir o seu próprio alimento, enquanto que o heterotrófico precisa se alimentar de outras coisas, ou de um outro organismo, ou de uma molécula produzida por um outro organismo, uma molécula orgânica produzida por um outro organismo. Um vegetal é autotrófico. Isso significa que esse cara produz seu próprio alimento. Agora, dentre os organismos autotróficos, tem aqueles que são quimiossintetizantes, tem aqueles que são fotossintetizantes. Aí eu quero te perguntar, esse cara é um cara químio ou é um cara fotossintetizante? Esse maluco é fotossintetizante. Como esse cara é fotossintetizante, ele precisa de luz para produzir o seu próprio alimento. Só que enquanto o maluco é grãozinho, e em geral está dentro do substrato, está dentro da terra, como é que ele vai pegar luz para fazer fotossíntese, para produzir o próprio alimento e poder conseguir energia para se desenvolver? Não vai, isso não é possível. Então como é que esse cara vai resolver o problema? Que tal se eu deixar uma substância de reserva com ele? Que tal se ao invés dele depender da fotossíntese desde o desenvolvimento embrionário, ele deixar para fazer a fotossíntese quando ele já tiver desenvolvido, já tiver emergido do substrato e já for capaz, inclusive, de fazer a fotossíntese? Acho que é uma boa. Então, esse amido do endosperma, ele vai ser utilizado, e isso daqui não é um grão de milho sendo utilizado, tá? É só um esqueminha, mas ele vai ser utilizado nesse momento em que esse embrião ele precisa brotar. Quando esse embrião for brotando esse desenvolvendo, os caras mais velhos, eles vão conseguir fazer fotossíntese, dão seu jeito. Mas nesse comecinho do desenvolvimento embrionário, isso não é possível. Então, a resposta a essa pergunta é simples. Em que fase do desenvolvimento da planta, o amido do grão de milho se transforma em glicose? Bom, o amido vai ser quebrado e transformado em glicose para que role produção energética no momento do brotamento, no momento de imersão, de desenvolvimento embrionário inicial desse cara. Show de bola? Então vamos para o item B, vamos ver o que o item B pergunta. Bom, o item B vai perguntar o seguinte: cite o processo celular em que a glicose é utilizada. Cara, glicose talvez seja a molécula mais debatida, mais falada, mais comentada, mais discutida, talvez a mais amada numa aula de biologia. Porque é impossível tu entrar no primeiro ano, sair ao final do terceiro ano, às vezes fazer um curso para vestibular, assistir as aulas do ProENEM, independentemente de tudo isso, e nunca ter ouvido falar em glicose. Glicose está o tempo inteiro na tua cabeça. Inclusive na questão anterior também, né? Ainda que não estivesse sendo cobrada. Você sabe que a glicose está relacionada à produção de energia. Mas a pergunta é, como? Vamos parar para pensar. Uma glicose do lado de fora da célula não serve para muita coisa. Então essa glicose, ela tem que primeiro entrar na célula, atravessar a membrana dessa célula para brincar aqui no citoplasma, nesse compartimento interno dessa célula. Aqui eu nem peguei uma célula vegetal para brincar, mas isso não importa, na verdade, porque o que vai acontecer, seja numa célula vegetal, seja numa célula animal, é a mesma coisa. A diferença é, como a gente está falando de uma célula vegetal, ela não vai captar a glicose a partir do meio externo.
ela vai pegar uma glicose que já está no citoplasma, que foi produzida, liberada a partir da hidrólise do amido. Então, glicose, ignorando essa primeira setinha, essa glicose que está no citoplasma, ela precisa ser quebrada. É uma molécula de 6 carbonos e que a quebra dessa molécula, outras transformações, obviamente, no metabolismo, vão permitir a liberação de energia. Essa etapa inicial de quebra, que envolve algumas reações químicas, e que, por favor, você não precisa se prender a nome de enzima, a nome de substrato, não precisa. O que você precisa entender é apenas uma coisa. Essa etapa inicial que acontece no citoplasma da célula e é independente de oxigênio, ela acontece de forma quase que espontânea, mas lembrando que, óbvio, existe muito controle nessa espontaneidade toda, essa etapa inicial ela é chamada de glicólise. Galera, é um nome batido, eu sei, mas vamos lembrar. O que significa lise? Lembra aí, faz uma forcinha. Faz uma forcinha comigo. O que significa? Lise, o que significa? Lise é quebra. Lise é quebra, quebra, destruição, rompimento, botei pra... Ah, quebrei. Lise é isso. Glicólise vai ser a lise de glicose. Então eu vou quebrar essa molécula. Quebra essa molécula, forma moléculas de ácido pirúvico, duas, né? Cada uma com 3 átomos de carbono. E esse ácido pirúvico, eu poderia tranquilamente chamar de piruvato, é que vai ser o cara utilizado de forma aeróbica dentro da mitocôndria para fazer o ciclo de Krebs, a cadeia respiratória e produzir muita molécula de ATP. Mas mesmo que isso aqui não estivesse acontecendo, só essa etapa inicial de quebrar a glicose para produzir piruvato já tem um rendimento sozinho de ATP. Então, a glicose ela vai ser utilizada no metabolismo energético e especificamente nesse primeiro momento, que é o momento da glicólise. Vai ser utilizada durante a glicólise para a produção de energia. Então, a resposta, se de processo lá em que a glicose é utilizada, glicólise. Pronto, fechou. Imagina se você tivesse que responder só essas duas coisas. Brotamento em uma, glicólise na outra. Não tem nem que justificar. Só isso já te rendeu uma questão. Só isso já te botou à frente do concorrente que não está acompanhando a gente no ProENEM. Show de bola? Vamos para a próxima questão, então. Rapaziada, lembrando que esse material, além de tu poder dar print a hora que você quiser, quando eu estiver assim mais puladinho, se tu quiser dar um print, só me avisa. Se tu quiser dar um print, que eu dou um tapa no cabelo, dou uma penteada na sobrancelha, aquela parada de passar o cuspe na sobrancelha, sabe qual é? Que a tua tia velha fazia. Fala, vem cá, meu filho, vai tá, vou tirar a foto. Chaproca tua sobrancelha de baba. Se tu me avisar aí que vai tirar um print, eu faço uma parada dessa. Tipo assim, tira um print aí agora. Tipo assim, tira o print aí agora. Tipo assim, tira o print aí agora. Que vida louca, mano. Ha. E só lembra o pessoal que eles podem baixar o material. Show de bola. O diretor tá lembrando que aqui embaixo, pelo que ele tá apontando, não sei se talvez seja embaixo aqui dessa parada, não está aqui embaixo, mas eu acho que deve ser embaixo pra você, não pra mim. Que piada horrorosa. Não tinha a menor necessidade de fazer isso. Isso foi a pedido do Tom. O Tom nunca apareceu num diabo na transmissão. Quando ele aparece, é a mão dele para fazer sinal de negativo. Não, beleza, tem volta, tá tranquilo. Eu sei que tu mora em São Gonçalo, essa parada vai ter volta, parceiro. Mas o que importa é, tem um material para tu baixar, então tu pode acompanhar pelo material. Deve estar em PDF, imagino eu. Tu acompanha lá o material bonitinho, baixa, acompanha as questões, tem a resolução, tem os esqueminhas, tudo que a gente está utilizando. Show de bola? Não esquece de fazer essa parada não, senão o Tom vem aqui, porque ele é o calor, não, calor não, o... Sei lá, não interessa. Vamos para a próxima questão, antes que esse negócio fique uma bagunça. Questão número 2. Essa questão, amigo, é a questão que se o cara não assistiu a aula do ProENEM, ele vai dar uma tremida na base. Caiu um bagulho parecido com isso, ele vai dar uma borrada. Mas no nível, ele vai se sentir tão estuprado mentalmente. Mas no nível tão estuprado mentalmente, que ele pula. Essa questão ela é linda, porque ela tem A, B, C e D. E deixa eu te falar um negócio. Todas as questões, todos os subitens, todos de... Cenética, todos de cenética, bebê. É dia de cenética, bebê. É uma questão linda. Olha o que ela fala pra gente. A fenilcetonúria é uma doença que tem herança autossômica recessiva. Faz uma pausa aí. Não é pra pausar o vídeo. Será que você pausou o vídeo? Se você tiver pausado o vídeo, não tem como te explicar, o pequeno animal. Tem como pausar ao vivo o vídeo, Tom? Não sei se dá pra fazer isso. Tem. Ele respondeu. Tem como pausar. Se você tiver pausado o vídeo ao vivo, seu pequeno animal, você não está me ouvindo agora. Não adianta nada que eu vou explicar, né?
Em algum momento você vai soltar o vídeo e eu vou estar falando. E aí você vai pegar a explicação pela metade. Eu espero que você não tenha feito isso. O que eu quis é fazer uma pausa na explicação, na leitura da questão. Então vamos fazer uma pequena pausa imaginária. Imaginária, aí você já entendeu. O que é uma doença autossômica recessiva? Bom, uma doença, ela pode ser uma característica qualquer, ela pode ser classificada em autossômica ou sexual. Uma característica sexual, você deve imaginar que ela está ligada ao sexo, ela é relativa, é relacionada ao sexo de alguma forma. E o que é esse nome autossômico do outro lado? Bom, se a gente pega o nosso genoma para analisar, a nossa espécie, por exemplo, ela tem 23 pares de cromossomos. Do número 1 ao número 22, do par 1 ao par 22, esses cromossomos eles definem milhões de coisas no nosso metabolismo, nas nossas características, mas uma coisa eles não definem, se você é homem ou mulher. O último par, que é o par 23, é o par que na mulher é formado pelos cromossomos XX e no homem é formado pelos cromossomos XY. Esse par 23 é que define se você é homem ou mulher, mas nele existem outros genes que definem outras coisas também. Então, se uma característica ela é determinada por algum gene localizado no X ou no Y, então eu vou falar que ela é uma característica sexual. Se ela estiver localizada em qualquer um dos outros 22 pares de cromossomos, que eu chamaria de autossomos, então ela é uma característica autossômica. Só que independentemente dela ser sexual ou autossômica, isso serve para os dois, ela ainda pode ser dominante ou recessiva. Uma característica dominante é assim, pô, se eu tiver um alelo dominante, digamos, o azão, né, que a gente está acostumado a brincar. Se eu tiver o azão, então essa característica se manifesta. Tipo, o indivíduo azão-azão, ele tem o mesmo fenótipo do azão-azinho. Porque teve o alelo azão, já acabou com a brincadeira. A característica quando é recessiva, não. Ela só se manifesta se não tem o azão. Então o indivíduo azinho-azinho manifesta a característica, digamos assim. Show de bola? Beleza. Então, a fenilcetonúria é uma doença que tem herança autossômica, ou seja, não tem nada a ver com o cromossomo X e Y, e recessiva. Ou seja, ela só se manifesta se o cara é um homozigoto recessivo. Tem dois alelos recessivos. Considere a prole de um casal de heterozigotos quanto à mutação que causa a doença. Primeira parada, vou capturar essa tela e vamos começar a rabiscar, porque questão de genética não se faz sem rabiscar. Você de casa, escolhe uma cor azul. Azul é uma cor bonita, é a cor... uma cor que é possível, inclusive, ser escolhida. Vou botar aqui a linha média, que eu acho que dá pra gente ver legal. Parada que a gente tem que se ligar é o seguinte. Se você fosse fazer uma questão de física, uma questão de matemática, questão de química com conta, o cara falou um dado no enunciado, tu ia anotar. Você aprendeu isso desde sempre. Questão de genética, bebê, é igual. É que nem que questão de física, é que nem que questão de matemática, é que nem questão de coisa. Dê um dado, anota. E o cara fala de um casal de heterozigotos. Se o casal é de heterozigotos, eu vou escrever aqui, ó. Homem, nessa brincadeira, ele é heterozigoto. Se a gente vai falar da fenilcetonúria, vamos usar, não interessa que seja fenilcetonúria, vamos usar o alelo A, azão e azinho, porque não importa, ele não deu aqui nada pra brincar, ele não falou que tinha que fazer com A ou com B, não importa. Vamos usar o A. Então, o homem, se ele é heterozigoto, ele tem que ter um alelo dominante. Opa, deixa eu apagar que eu fiz bagunça aqui. Minha mão passou na frente da tela e como essa tela é muito sinistra, ela detectou meu movimento. Tenho um alelo dominante, o alelo azão, e um alelo recessivo, que é o alelo azinho. A mesma coisa vai acontecer para a mulher. Como meninas são mais sensíveis, eu vou colocar um lilás, tá? Por quê? Porque eu sou fresco, beleza? Então a mulher, ela também tem um alelo azão e um alelo azinho. Show de bola. Agora deixa eu pegar uma outra cor para não misturar essa brincadeira. Uma cor preta. Qual é a probabilidade do genótipo? E só para lembrar, genótipo é justamente esse azão-azinho, né? É essa combinação que eu tenho de alelos. Podia ser azão-azão, azão-azinho, azinho-azinho, não interessa. Qual é a probabilidade do genótipo da primeira criança ser igual ao de seus genitores? O genótipo dos genitores é um de indivíduos heterozigotos. Então, se os indivíduos são heterozigotos, o genótipo que me interessa é esse. Como é que eu brinco assim? Bom, o Mendel definiu lá na primeira lei, quando eu estou trabalhando com uma característica por vez, que um indivíduo ele não é capaz de passar os dois alelos ao mesmo tempo. Cada um deles vai passar um. Mas qual que ele vai passar? Não sei, pode passar os dois, né? Ou um ou outro, nunca os dois ao mesmo tempo. Então a gente faz o que a gente chama de quadro de Punnett, ou o que eu aprendi recentemente, que na verdade chama quadro de Punnett, que é um joguinho da velha muito simples. Que é assim, se o cara é azão-azinho, ou ele passa azão, ou ele passa azinho. Como a mulher é azão-azinho também, a mesma coisa. Ou ela transmite o azão, ou ela transmite o azinho. E aí eu faço uma tabelinha, que é o tal do quadro de Punnett, que eu falarei para sempre, não me importa o que você pense, quadro de Punnett. Vou botar uma outra cor aqui, vou botar um vermelhinho, e a gente faz os cruzamentos possíveis.
O gameta, digamos, o óvulo que a mulher produziu, o ovócito secundário que carrega o azão, pode se encontrar com o espermatozoide azão. Então, um indivíduo nascerá azão, azão. Se o azão encontrar com o azinho, aí é fácil, né? Azão, azinho, a mesma coisa eu faço aqui embaixo. Azão, azinho. E aqui no cantinho, um azinho, azinho. Como ele quer o genótipo da criança igual ao dos genitores, só serve o genótipo azão, azinho. Olha só, estou trabalhando com probabilidade. Probabilidade é um número de coisas que me interessam sobre todas as possibilidades, sobre tudo que é possível acontecer. Eu tenho quatro possibilidades diferentes aqui. Então, a probabilidade do que eu quero tem que ser sobre alguma coisa, quatro. Mas quantas me interessam de fato? Bom, só me interessa aqui o azão azinho e o azão azinho. Então, é uma probabilidade de 2/4, que é a mesma coisa, se a gente simplificasse, que 1/2 ou 0,5, 50%. Uma coisa de genética é o seguinte, a não ser que a questão peça, não faz diferença você deixar sobre a forma fracionária ou sobre a forma de porcentagem, tá? Dá na mesma, uma coisa é exatamente igual a outra. A não ser que a questão te peça de forma fracionária ou de forma percentual. Beleza? Em geral, a gente usa a mesma coisa que está no enunciado, mas no enunciado ele não coloca nenhum dado, nenhum dado matemático, nenhum dado numérico. Então, não faz diferença. Show de bola? Beleza. Vamos para a próxima questão, deixa eu esconder essa lousa, resultado dessa daqui então. E aí é um negócio importante que eu não posso deixar de falar e você não pode deixar de fazer, pelo amor de Deus. Questão de genética, o cara te fez uma pergunta, não larga um resultado solto não. Você vai fazer uma resposta, fez o cálculo, tem que ter cálculo, explica, ou o cálculo ou uma explicação textual, não importa. Mas de alguma forma você tem que explicar como chegou ao resultado e aí você vai colocar a justificativa. Então, qual é a probabilidade do genótipo da primeira criança ser igual ao dos seus genitores? A probabilidade é de 50%. A probabilidade é de 1/2, é de 2/4, não importa. Tudo a mesma coisa, né? Mas escreve a frase, não larga um resultado solto, não. Show? Então deixa eu esconder a lousa para a gente poder partir para a próxima questão. Questão item, né? Subitem, letra B. Qual é a probabilidade de as duas primeiras crianças apresentarem fenilcetonúria? Como a fenilcetonúria é definida? Pelo genótipo homozigoto recessivo, vamos anotar isso. Vou capturar essa tela, capturei, vou pegar aqui a cor preta e vou só lembrar isso. Ó. Ser fenilcetonúrico, que como eu sou bro, muito parceiro, não vou escrever fenilcetonúrico, vou escrever apenas fenil. Ser fenilcetonúrico significa portar dois alelos recessivos, azinho, azinho. Isso é importante para a gente lembrar. Só que eu quero duas crianças assim. Se eu quero duas crianças assim, a primeira tem que nascer fenilcetonúrica e a segunda também tem que nascer fenilcetonúrica. E aí tu lembra de uma regrinha fácil que tu já aprendeu aqui com a gente no ProENEM. Quando eu quero uma coisa e outra acontecendo, eu calculo o resultado de uma, calculo o resultado da outra e multiplico. Como as duas crianças aqui são fenilcetonúricas, achei o resultado de uma, achei o resultado de tudo. Né? Então vou lá, vamos fazer o cálculo. Um indivíduo homem era azão, azinho. Ou passa azão ou passa azinho. A mesma coisa para mulher. Azão, azinho. Perfeito. Faço o quadro de Punnett. Lindo. Faço ali. Agora vamos para o cruzamento. Deixa eu mudar a cor para não ficar bagunça. Azão encontrou com azão. Azão, azão. Azão encontrou com azinho. Azão, azinho. Fala para mim. Isso, de casa. Lindo. Azão, azinho. O que faz aqui? O que faz aqui? Azinho, azinho. Show de bola. Ele quer ser fenilcetonúrico. Se ele quer fenilcetonúrico, o que serve para gente? O que serve para gente? Só serve o quê? Só serve o quê? Serve o azão, azão? Não. Azão, azinho também não. Aqui também não. Tem que ser fenilcetonúrico. Então só serve o azinho, azinho. Qual é a probabilidade de uma criança ser fenilcetonúrica? A probabilidade aqui de uma criança ser fenilcetonúrica é de 1 em uma margem de 4. Então é de 1/4. Só que tem um detalhe, ele não quer uma criança, ele quer duas. Então é a probabilidade de uma ser fenilcetonúrica e a outra também. Então a probabilidade final, que eu vou chamar de PF, e se você está no terceiro ano, talvez você esteja reconhecendo isso, porque talvez você esteja em prova viral. Você não, porque tu está assistindo o bagulho aqui, tu é, porra, sangue nos olhos. Aquele teu amigo, talvez esteja em prova final de alguma outra parada. Essa probabilidade final, que eu chamei aqui de probabilidade final PF, tá? Essa probabilidade final, ela tem que ser igual ao 1/4, que é a chance de uma criança ser fenilcetonúrica, multiplicado pelo 1/4 de outra criança ser fenilcetonúrica. Ou seja, a nossa probabilidade final, que é que interessa para resolver essa questão, tem que ser de 1/16. 1/16 é a resposta dessa questão. Multipliquei as duas probabilidades soltas. Show de bola? Galera, se não tiver indo alguma coisa,
manda mensagem pra gente. Inclusive, se tiver indo, manda mensagem pra gente também. Posso te fazer uma parada? Não sei se tu tava acompanhando antes a gente no ProENEM, antes do ENEM. Acho que tu tava. Talvez tu tenha visto as aulas ao vivo de biologia. Talvez. Inclusive, se tu viu, tu deve ter mandado benzão no ENEM. Aí eu vou te falar, manda um hashtag Adilson no The Noite. Essa campanha tá dando certo, cara. Esse negócio tá fluindo bem. Adilson no The Noite e, ainda vou te pedir mais uma parada, manda a cidade de onde tu tá falando. Cidade, estado. Tu coloca assim, ó, hashtag ProENEM e manda o estado. Show de bola? Só pra eu saber de onde tu tá falando no país. Porque tô carente de pessoas aqui. Carente, preciso de companhia. Bom, rapaziada, vou fazer mais um itemzinho. Pode ser um itemzinho só, Tom? Pode ser um itemzinho, então, show de bola. Vou fazer mais um item que a gente fica mais perto de fechar essa questão. Talvez dê até para fazer os dois rapidinho. E aí, muito rápido, e a gente parte para um pequeno intervalo para tu poder ir ao banheiro rapidinho, né? Desanuviar essa bexiga que tanto lhe pressiona as cinturas. As cinturas porque você tem várias, né? Se as duas primeiras crianças forem meninos que têm a doença, qual é a probabilidade de uma terceira criança ser uma menina saudável? Cara, vamos lá, vamos parar para pensar. Isso aí é que quebra qualquer concorrente teu. Vou eu fazer um filho agora. Posiciono uma mulher, uma dama, uma fêmea do sexo feminino, porque em geral fêmeas são do sexo feminino. Pratico relações amorosas com ela, que como na nossa espécie a fecundação é interna, chama-se coito. Então vou num vai danada, vai danada. Vou loucamente aqui, insemino tal pessoa do sexo feminino. Fiz uma vez. 9 meses nasce a criança. Vamos de novo. Vai, minha filha, vai. Outra criança. Vamos para a terceira. Os dois primeiros eram doentes. Eu quero que a terceira seja uma menina saudável. Quando eu for engravidar a minha senhora esposa... Beijo, amor. Quando eu for engravidar a minha senhora esposa pela terceira vez, o espermatozoide que está no meu saquinho, ele sabe o que os outros fizeram? Não. O ovócito que está passando pelas tubas uterinas dentro da cavidade da minha esposa, da minha senhora, ela sabe o que os outros ovócitos fizeram? Não. Cada gravidez é um evento aleatório. É um evento que começa do zero, ok? É um evento aleatório nesse sentido de começar do zero. Ele é independente, na verdade, melhor do que aleatório. Ele é independente dos eventos antecessores, anteriores, dos eventos que já aconteceram. Então não interessa se os dois primeiros eram doentes, se não eram, se faziam pirueta, se tinham um olho verde e o outro azul, não importa. O que importa é esse. Então eu vou capturar isso daqui e vamos fazer essa brincadeira. Caneta, deixa eu botar aqui uma cor preta. Lembra, os pais são heterozigotos, então eu vou de azão contra azinho. Fala assim, professor, de novo? Sim, é a hora de treinar, é a hora de treinar. Faço o quadro de Punnett, você já sabe o resultado que dá, mas vamos fazer. Vou botar aqui, ó, azão, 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 azinho. Professor, você não só sabe fazer nessa ordem? Sim, só nessa ordem. Se eu fizer em outro movimento, eu me perco. Vou mudar a cor aqui, vamos lá. Ele quer uma criança, deixa eu mudar de novo, vou botar o azulzinho. Ele quer uma criança, uma menina saudável. Vamos lá, uma menina saudável. Tem que ser menina, tem que ser saudável. Olha que são duas coisas. Para ser saudável, o que, que ela não pode ser? Isso, boa, garoto! Ela não pode ser azinho, azinho. Ou seja, esse negócio não serve pra gente. Todos os outros servem. Então a probabilidade dela ser normal, eu vou chamar de PN, tudo bem? A probabilidade dela ser normal é uma probabilidade de 3 sobre 4. 3 quartos. 3 possibilidades em 4 possíveis. E qual é a probabilidade de ser menina? Sempre te pedir a chance de ser menina ou de ser menino, lembra que quem define isso, o sexo da criança, é um homem. Porque ele tem um cromossomo X e um cromossomo Y. Ele é o sexo heterogamético. Ou ele passa o X ou ele passa o Y. 50% de chance de passar um, 50% de chance de passar o outro. Então, sempre que pedir menino ou menina, pega o resultado que tu achou e multiplica por meio. A probabilidade de ser uma menina é de 1 em 2, meio. Então, se eu multiplicar essas paradas, a minha probabilidade final fica igual a 3 quartos vezes 1 meio, fica igual a 3 sobre... Opa! Deu ruim aqui na matemática. Não foi na matemática, não. Foi na minha canetinha. Fica de 3 sobre 8. Beleza? Multipliquei em cima, multipliquei embaixo, tá tudo certo, né? Se eu fizer lambança na matemática, tu manda mensagem aí, pelo amor de Deus, tá? Que eu tô sem ninguém aqui de matemática pra me ajudar. Então a probabilidade de ser uma menina saudável, que seja a terceira filha, não importa, podia ser a primeira ou a 22ª, é uma probabilidade de 3/8. Galera, pra não alongar muito,
vamos dar uma pausa, vamos pro intervalo agora. Você vai fazer o seu xixizinho, bebe um copo d'água, mas não enrola muito. Volta pro computador pra gente continuar com essas questões. Show de bola? Grande abraço. Até daqui a pouco. Não sai muito daí, não. Até daqui a pouquinho. Beijo. Tchau, tchau.
Rapaziada, sejam bem-vindos novamente. Eu espero que vocês estejam gostando da aula até aqui. Não esquece, hashtag ProENEM, nome do estado, hashtag ProENEM, nome do estado, hashtag ProENEM, nome do estado, hashtag Adilson de noite. Eu não sei se você entendeu, você vai escrever. Aí agora, onde você está vendo esta aula, você vai ter um espaço para comentários, você vai botar Adilson, hashtag Adilson de noite, é um comentário esse. Você vai comentar de novo, embaixo, não importa a ordem. Hashtag ProENEM, tudo junto, tá, gente? Se você botar separado, não adianta a hashtag. Hashtag ProENEM e o nome do seu estado. Show? Bola? Então, se tu é do Acre e tá assistindo, ou se você é do Rio Grande do Norte, ou se você é do Rio de Janeiro, de São Paulo, de Minas, não interessa, você vai botar essa brincadeira aí. Beleza? Vamos continuar aquela questãozinha de genética, falando sobre fenilcetonúria? É o último subitem. Olha como é que essa questão ela é simples, porque a gente não fez nenhuma conta, nenhum cálculo demorado, mas no enunciado, de repente, o cara dá aquela estremecida, porque ele não sabe exatamente, caraca, tem que multiplicar, tem que somar, tem que subtrair, tem que elevar o cubo, tem que fazer uma matriz, um logaritmo neperiano, o que, que eu faço aqui? Né? E aí ele treme um pouquinho. Você vê que não é nada muito complicado, não. Letra D. Se a primeira... Deixa eu tirar a remela, porque o tio tá velho, tá trabalhando desde cedo. A remela... Não é remela, não. É só uma coceira, tá, gente? Nesse momento, metade da audiência caiu, outra metade está vomitando. Por que que eu fiz isso? Gravando? Não sei. No ruim, eu falo que a culpa foi do diretor. O diretor mandou fazer isso. A culpa é dele. Se a primeira criança for clinicamente normal, qual é a probabilidade dela não possuir a mutação que causa a fenilcetonúria? Galera, muita atenção com um negócio aqui, ó. Vou até riscar isso em vermelho. Se a primeira criança for clinicamente normal, tipo, eu tô considerando que ela nasceu normal, ela já está nascida, beleza? A condição de ser normal ou não ser normal, né, ser normal ou ser fenilcetonúrica, que ela já não existe mais. Eu já considerei que ela é normal, tô partindo desse pressuposto. Então, se ela for normal, qual é a probabilidade dela não possuir a mutação, ou seja, aquele alelo recessivo, que causa a fenilcetonúria? Pô, eu sei que a gente já fez isso, mas vamos fazer de novo? O homem, azão, azinho. Ou passazão, ou passazinho. Mulher, azão, azinho. Ou passazão, passazinho. Faço o quadro de punhetes. Faço o quadrinho. Vou mudar a cor. Só aqui para não fazer bobagem. Azão, azão. Você já sabe. Isso tem que repetir. Se der diferente dos quadros anteriores, por favor, sinalize. Sinalize que deu problema. Quatro possibilidades. Como o cara quer a chance de não portar o alelo mutado, o que, que muitos dos seus concorrentes, se não todos, vão fazer? Bom, não ter o alelo mutado, não ter a mutação para fenilcetonúria, não ter o azinho. Então eu só quero o azão, azão. Certo? Sim, até aí tá certo. Só que aí, na hora que ele for indicar a probabilidade, ele vai fazer assim, ó. A probabilidade é de 1, que é o que me interessa, sobre o universo de todas as possibilidades. 1, 2, 3... E não! Essa não serve. Esta probabilidade aqui, ela não serve, porque eu já estou partindo do pressuposto de que ele é clinicamente normal. Não existe mais a chance a ser considerada dele ser fenilcetonúrico. Então só me interessa o azão, azão, beleza? É 1 sobre um universo de 1, 2, 3 possibilidades. Então é 1 sobre 3. Show de bola? Viu que não é difícil? Mas tem que tomar atenção, tem que tomar cuidado, tem que ter atenção a isso. A gente chama de probabilidade condicional. Quando a gente vai fazer um exercíciozinho de genética. Eu já tenho uma condição básica e explícita. Esse se aqui, ó. Se aconteceu determinada coisa, fica atento quando é com heredograma também, tá? Às vezes o cara no heredograma, naquela árvore genealógica, eu já tenho um indivíduo representado, eu já sei que ele é normal, por exemplo, e aí eu te peço a chance dele ser azão-azão, a chance dele ser azão-azinho. O cara já tá lá, nascido. Aí a gente tem que ficar atento com isso. Porque eu não posso considerar a chance dele não dele ser afetado, digamos, né? Dele ser azinhozinho, porque eu já sei que ele é normal. Então fica atento, isso é muito comum em heredograma, muito, muito comum em heredograma. Deixa eu esconder a lousa e a gente parte para a próxima questão. Questão número 3. Na região sudeste do Brasil, as paineiras frutificam em pleno inverno, liberando suas sementes envoltas por material lanoso. Lembra lã, né? Como mostram as figuras abaixo. Tem a figura aqui da paineira mostrando os frutos lanosos. Tal fato está relacionado com o mecanismo de dispersão da semente. Vamos partir para a pergunta, letra A. Explique como ocorre a dispersão das sementes das paineiras e qual a importância da frutificação ocorrer no inverno da região sudeste. Galera, se liga numa parada. A frutificação ela pode ser de vários tipos. Vamos até assim. Vou capturar aqui rapidinho. Ups!
Vou capturar aqui. Deixa eu pegar a cor preta mesmo. Não vou pegar preta não, vou pegar o azul mesmo. Vamos ver que tá. É, em geral, dispersão de semente sempre termina com coria o nome. É um termo que pode aparecer numa prova específica sua, tá? Então eu tenho assim, coria. Mas eu posso ter uma coria, uma dispersão de semente feita, digamos, pela água. Então ela é uma hidrocoria. Eu posso ter uma coria, uma dispersão de sementes feita por animais. Aí eu chamo de zoocoria. É claro que a zoocoria pode ser de várias formas, tá? Eu posso ter, por exemplo, zoocoria por... zoocorias por morcego. É uma quiróptero, e não vai dar espaço aqui para escrever isso, mas é uma quiropterocoria. Eu poderia ter uma zoocoria por pássaros. Seria uma... Caraca, esqueci o nome agora. Como é que é o negócio para pássaro? Quem lembra, manda aí. Esqueci agora. Oh, meu Deus. De pássaro, como é que é o prefixo para pássaro? Bom, perdi. Mas tem um nome diferente. Eu posso ter uma mamocoria, que é por mamíferos. Eu posso ter, enfim, várias subdivisões. Como a hidrocoria também tem, tá? Eu posso ter uma dispersão... Aí entra. Humano não entra nessa brincadeira, porque nego acaba separando. A coria de humanos, né? A dispersão feita por humanos, a gente vai ser chamada de antropocoria, para deixar claro que a culpa é nossa, né? Tipo, a responsabilidade é nossa. Nesse caso, como a semente ela é lanosa, e aí cada semente, na verdade o fruto, né? Desculpa, é lanoso. Cada fruto, cada semente, ela vai ter uma estratégia diferente de dispersão. É para que eu botei essa semente dentro de um chumaço, entre aspas, né? De lã. Por que isso? Será que a dispersão vai ser feita pela água? Faz sentido botar isso dentro da água, aquela lã vai encharcar e a semente foi embora. Não adiantou nada. Então, esse tipo de situação é muito claro quando eu tenho uma coria, uma dispersão feita pelo vento, que eu vou chamar de anemocoria. Anemocoria. Anemocoria é uma dispersão feita pelo vento. Essa é a que interessa pra gente. Então, nossa, ficou torto, mas ok, vamos botar aqui, agora é um infinito. É uma dispersão infinita. Ou tá proibido, não sei. Mas é isso aqui que interessa pra gente. É uma anemocoria. Então explique como ocorre a dispersão das sementes das paineiras e qual a importância da frutificação ocorrendo no inverno na região sudeste. Vamos lá. Eu tenho um fruto que é lanoso. Se essa frutificação rolasse no verão na região sudeste, bom, o verão da região sudeste é uma estação muito chuvosa. Qual seria a probabilidade desse fruto conseguir dispersar as sementes? Uma probabilidade pequena, né? Agora, no inverno eu tenho uma estação seca. Se eu tenho uma estação seca, é menor a chance disso ficar úmido e, com isso, maior a chance de dispersar a semente. Então, o que a gente precisaria colocar na resposta? Como é que ocorre a dispersão? A dispersão ocorre pelo vento, uma anemocoria. E é importante que isso ocorra, a frutificação ocorra no inverno, na região sudeste, porque se trata de uma estação seca, pouco chuvosa. Favoreceria esse tipo de dispersão. Show de bola? Deixa eu esconder a lousa e vamos partir para o próximo subitem. Diferentemente das paineiras, existem plantas que investem na produção de frutos carnosos e vistosos. De que maneira tal estratégia pode estar relacionada à dispersão das sementes dessas plantas? Explique. Galera, existem flutos. Não sei se existem, na verdade, mas acho que não. Existem frutos, por exemplo, que são chamados de frutos carnosos. Frutos carnosos, que são esses mencionados na questão. Eles ainda vão ser subdivididos em drupas, em bagas, uma classificaçãozinha biológica. Esses têm os frutos, por exemplo, que são frutos secos. Frutos secos, se você pegar, por exemplo, uma vagem com várias ervilhazinhas dentro, essa vagem da ervilha é um fruto seco, não tem aquela carninha, né, que a gente chama de mesocarpo para comer. Esse fruto seco ainda pode ser subdividido em decente ou indecente. Decência não é isso que você está pensando, é deicência, tá mesmo? Com I. É de, o fato dele, como uma vagem, por exemplo, que ela é rachadinha no meio, ela seca, abre, libera as sementes, aí é um fruto deicente. A deicência significa essa abertura para liberação. Um fruto indecente, ele não se abre, não libera essas sementezinhas. Então eu posso ter classificações. Isso está muito relacionado à estratégia de adaptação à dispersão da semente. Um fruto carnoso, pensa você, é mais atrativo para você imaginar uma frutinha que ela é carnosa, se você está pensando em comê-la, tá? Uma frutinha que é carnosa ou uma frutinha que é seca? Uma frutinha carnosa, ela tem do que você se alimentar. Ela às vezes tem um aroma,
interessante, uma cor interessante e a polpa com um gosto interessante. Então, um fruto carnoso, ele investiu, uma planta, né, que tenha frutos carnosos, ele investiu numa estratégia de adaptação, que é uma estratégia de adaptação para dispersão por animais. Então, de que maneira tal estratégia pode estar relacionada à dispersão de sementes dessas plantas? Ué, simples. Basta a gente explicar que essa dispersão está relacionada à capacidade que esse fruto tem de servir como alimento e, com isso, ser levado para os outros animais, por animais, né? Na verdade, até distâncias maiores. Comeu você a sementinha, imagina mesmo que você nem tenha engolido a semente. Você comeu o fruto, nem engoliu a semente, você parou. Bom, se você deu 2 passos, 3 passos, 5 passos, 10 passos para o lado, saí aqui agora, dei a volta aqui, saí. Oi. E liberei a semente, cara, já fiz a dispersão nessa parada. Fiz a dispersão, joguei por aí. Então, essa é a lógica, essa é a estratégia por trás desse fruto carnoso. Show de bola? Vamos esconder essa lousa e vamos partir para a próxima questão, questão número 4. O gráfico abaixo mostra a taxa de fotossíntese de uma mesma planta em função da temperatura e sobre a concentração atmosférica de 0,05% de CO2. As curvas correspondem aos resultados de 2 diferentes condições ambientais, dias nublados e dias ensolarados. Vamos ver, tem um gráfico mostrando a taxa de fotossíntese em função da temperatura. A gente observa que temperaturas muito baixas, a taxa fotossintética ela é muito baixa, conforme vai aumentando a temperatura, isso aumenta também. Passou ali dos 35, 40 graus Celsius, essa fotossíntese, a capacidade de fazer fotossíntese, volta a diminuir. Bom, agora olho na pergunta que essa questão nos faz. Cite o fator responsável pelas diferenças nas taxas de fotossíntese representadas nas 2 curvas. O cara te falou que pegou 2 vegetais. Tudo nele está igual. A diferença é... um está em condição ensolarada e o outro está em condição nublada. Meu amigo, o que que fez com que um fizesse mais fotossíntese que o outro? O que que fez com que uma curvinha dessa... olha a hora do print. O que que fez com que uma curvinha dessa fosse mais alta do que a outra? Qual é o fator limitante, talvez o mais limitante, para a ocorrência de fotossíntese? Photos! Sínteses! Uma síntese que depende da photo, que depende de luz. Então, se tem uma condição nublada e no outro ensolarada, por que que um fez mais fotossíntese do que o outro? Porque ele tinha mais luz. Qual é o fator limitante a isso? A essa reação? Fotossíntese. Em seguida, identifique o processo biológico que promove a queda dessas taxas em temperaturas acima de 40 graus Celsius. Passou dos 40 graus Celsius, a taxa de fotossíntese caiu. Amigo, para fazer fotossíntese, imagina que você pega uma planta, pega o cloroplasto dela e faz uma varredura, tira todas as proteínas, todas. Todas as proteínas que estão imersas nas membranas do cloroplasto, todas as proteínas que estão dispersas no estroma, tudo. Tu faz uma varredura e tira. Coloca aquilo lá na luz. Vai fazer fotossíntese? Não tem como. Não tem, porque a fotossíntese é dependente dessas reações químicas catalisadas por essas proteínas. Só que cada proteína tem uma estrutura, um formato específico que depende, entre outras coisas, da temperatura. Se eu aquecer demais uma proteína, e aí cada proteína tem a sua temperatura ideal para trabalhar, se eu aquecer demais essa proteína, ela sai da sua forma ideal. Se ela sai da sua forma natural, eu posso dizer que a proteína desnaturou. E aí, proteína fora da forma natural dela, ela não trabalha. Logo, a quantidade de fotossíntese feita por esse vegetal vai cair quando a temperatura passar dos 35 graus Celsius. No caso, 40 graus Celsius aqui, né? Então, identifique o processo biológico que promove a queda dessas taxas em temperaturas acima de 40 graus Celsius. Simples. Desnaturação proteica. Beleza? A mesma coisa que acontece quando você coloca um ovo para cozinhar e ele sai do estado líquido gelatinoso para o sólido. A mesma coisa que acontece quando você passa uma chapinha no cabelo. Eu quase derrubei meu óculos agora, porque eu sou retardado. Quando você passa uma chapinha no cabelo, que você desnatura as proteínas do seu cabelo também. Beleza? É a mesma lógica. Vamos para a próxima? Indique ainda o que deveria ocorrer com a taxa de fotossíntese em torno de 35 graus Celsius em cada uma das curvas se a concentração de CO2 no ar fosse duplicada. Justifique sua resposta. Galera, vamos lá. Deixa eu capturar essa brincadeira aqui e eu vou preparar aqui pra gente com uma cor preta mesmo, que foi a cor que me foi soprada e foi pedida aqui agora. Vou preparar 3 gráficos rápidos, tá? Muito simplificadozinho, só pra gente entender uma lógica. Uma dessas curvas já está, inclusive, representada lá, que mostra a taxa de fotossíntese, e isso serve para todos os eixos Y aqui, todos os gráficos, tá? Só que em função da temperatura, do temp, da temperatura.
E ele mostra o seguinte, ó, vou pegar uma outra cor aqui. Ele mostra que, com temperatura muito baixa, a taxa de fotossíntese é pequenininha. Aumentei a temperatura, ela vai aumentando, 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 aumentando. Aumentei demais, esquentei demais, a taxa de fotossíntese vai caindo. Isso vai variar, esse formato da curva é a localização no gráfico, vai variar de planta para planta. Plantas mais quentes vão ter isso voltado mais para um lado, plantas mais de local mais frio vão ter voltado a curva mais para o outro. Ok. Mas além de fazer isso em função da temperatura, eu poderia também fazer isso em função, por exemplo, da quantidade de luz. Se eu fizer em relação à quantidade de luz, com luz alguma acontece fotossíntese? Eu espero que você tenha pedido que não. Não tem fotossíntese. Mas se eu aumentar a quantidade de luz, ela vai aumentando, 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 aumentando. Só que vai chegar um momento em que, por mais que eu ilumine, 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 ilumine mais e mais e mais, não tem fotossistema suficiente para captar esse excesso de luz. Eu cheguei a um ponto limite e aí essa fotossíntese ela tende a estabilidade. Não vai cair a curva, tá? Mas ela tende a se estabilizar, ela tende a entrar em constância. Então eu tenho que a luz também é um outro fator limitante para que ocorra a fotossíntese. E uma curva com essa mesma cara, com essa mesma carinha de aumenta, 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 depois entra em estabilidade, ela pode ser traçada se eu considerar que outro desses fatores limitantes é a concentração ou a pressão atmosférica de CO2. Sem CO2, não tem carbono para a planta fazer fotossíntese, para ela produzir glicose. Não rola. Sem CO2 não dá. Então a fotossíntese vai ficar no zero. Conforme eu vou aumentando a quantidade de fotossíntese, vou fazendo fotossíntese pra caramba. Desculpa. Conforme eu vou aumentando a quantidade de CO2, vou fazendo fotossíntese pra caramba. Só que chega um momento que não dá. Não tem enzimas que consigam captar mais do que um valor X. E aí, essa curva entra também numa constância. Rapaziada, um negócio extremamente importante pra gente. O cara fala em dobrar a concentração de gás carbônico. No caso, ele começou com 0,05, segundo a questão, 0,05% aumentaria para 0,10. Eu sei se 0,10 para essa planta já atingiu esse ponto de estabilidade? Não. Não sei se já entrou no ponto de saturação, na faixa de saturação. Não dá para eu saber. Então, o que, que a gente informaria? Bom, eu sei que se eu aumentar a quantidade de gás carbônico, provavelmente a taxa de fotossíntese vai ser ampliada. É muito provável. Vou colocar isso na resposta. Mas vou meter uma ressalva porque eu não sei quem é o maluco da banca. E o cara pode ter brigado com a mulher no dia, parceiro. O cara pode ter tomado uma bunda não. Vai ter tomado um pé na bunda do namorado, não sei. Então eu vou fazer uma ressalva. As taxas de fotossíntese seriam elevadas a não ser que se atinja um ponto de saturação onde, a partir desse ponto, haveria uma constância na taxa de fotossíntese. Show de bola? No caso dessa questão, como eu sei o gabarito dela, ele nem pedia essa questão da taxa de saturação. Nem pedia. Mas se você não sabe o gabarito, se você está fazendo pela primeira vez, tem que colocar tudo possível que você sabe que faz sentido, que é pertinente. Também não fica inventando parada que não tem nada a ver com a questão, que não tem nada a ver com o que foi cobrado. Mas isso é pertinente, então valeria. Beleza? Galera, alguma dúvida até agora? Se você tiver com alguma dúvida, além de escrever hashtag ProENEM, o nome do seu estado, e depois, num outro comentário, um hashtag Adilson de Noite, além disso, vale tu meter a tua dúvida aí nos comentários. Show de bola? Vamos para a próxima questão? Não vamos? Vamos? Vamos para a próxima questão. Vamos ver a hora? São 8h24 pelo meu, então vamos fazer essa questãozinha e a gente encerra essa brincadeira. Questão número 5. A proporção do isótopo radioativo do carbono 14 com meia-vida de aproximadamente 5.700 anos, é constante na atmosfera. Todos os organismos vivos absorvem tal isótopo por meio da fotossíntese e alimentação. É assim, né, cara? Se tem carbono 14 disperso na atmosfera, esse carbono radioativo, instável, a planta vai pegar isso durante a fotossíntese. Não tem jeito, a alga vai pegar, a cianobactéria vai pegar, não importa. E vai incorporar aquilo ao seu organismo, às suas biomoléculas. Alguns dos carbonos delas vão ser carbonos 14, não carbonos 12. Parada. Esse cara vai ser passado através da cadeia alimentar para outros organismos. Então, por exemplo, tem carbono 14 dentro de mim, de você, de você, de você e de todos você. Tem carbono 14. Só que quando você morre, por exemplo, você não vai incorporar mais carbono 14. Então essa quantidade vai diminuindo. Por isso que, por exemplo, a galera faz datação com carbono 14 para ver quão antigo é um fóssil. Porque se a quantidade é mais baixinha, eu sei pelo tempo de meia-vida dele que o maluco morreu há muito tempo.
Se a quantidade for mais alta, é porque a morte dele foi mais recente, sacou? É mais ou menos por aí a lógica. Mas a gente nem vai falar muito de meia vida aqui, porque esse seria a área da química, tá? É mais o conteúdo abordado pela química. Bom, então é passado através da fotossíntese e através da alimentação. Após a morte desses organismos, a quantidade incorporada de carbono 14 começa a diminuir exponencialmente por não haver mais absorção. Foi o que eu acabei de falar. Letra A. E aí tá uma questão que eu vou fazer só a letra A. Desculpa. Foi o cafezinho que eu tomei. Mentira, eu não tomo café. Balancei a equação química da fotossíntese reproduzida na folha de respostas. Isso é uma daquelas provas onde essa equação ela já é dada e você só vai balancear, tá? E destaque nela o composto em que o carbono 14 foi incorporado. Aí é muito simples. Capturo aqui a tela, vou escolher a cor. Uma brincadeira que é mais ou menos na onda do ou eu sei, amigo, ou eu pulo. Bom, eu sei que o carbono que é incorporado sobre a forma de CO2, é fixado sobre a forma de CO2 e vira glicose, vira esse composto orgânico de 6 carbonos, eu sei que tem 6 carbonos pelo menos ali. Então eu poderia começar chutando que aqui haja 6 moléculas de dióxido de carbono. Só que se eu meto esses 6 aqui para poder aqui produzir uma molécula, eu tenho que balancear o resto. E para a gente não perder muito tempo, se você já aprendeu a fazer na química, eu poderia balancear essa molécula e colocar aqui, para cada 6 moléculas de gás carbônico utilizados para fotossíntese, eu vou precisar de 12. E aí eu já sei de cabeça, vou adiantar aqui a nossa conta, tá? 12 moléculas de água. Isso na presença de luz, utilizando os sistemas vegetais, me renderia uma molécula de glicose, além de 6 moléculas de água que seriam dispersadas e 6 moléculas de gás oxigênio. Show de bola? Não tem muito mistério. O que você ia fazer aí, ter um trabalhinho só, é balancear, contar quantos carbonos tem antes, quantos tem depois, hidrogênio antes e depois, oxigênio antes e depois. Mas isso não chega a ser um mistério. É mais ou menos o que você faz ali na química, balanceando a equação química. Ok? Mais ou menos não. Na verdade, é exatamente a mesma coisa. Rapaziada, espero que tu tenha curtido. Pelo meu relógio falsificado, são 8h28, então a gente está chegando ao final dessa aula. Espero que você tenha conseguido entender a matéria, espero que você tenha curtido a aula. Se ficou alguma dúvida, coloca nos comentários que eu respondo agora, assim que possível. Então, fique esperto, coloca aí, além do hashtag ProENEM, o nome do seu estado, além do hashtag Adilson de Noite. No mais, foi um prazer estar com vocês pós a prova do ENEM. Estava morrendo de saudades, espero que vocês tenham mandado muito bem. Inclusive, aproveita, coloca nos comentários também o que você achou da prova, se estava fácil, se estava difícil. Se as aulas que tu assistiu do ProENEM, ao vivo ou gravadas, se elas te ajudaram em alguma coisa, coloca aí nos comentários, faz essa gentileza, ajuda a gente a te ajudar. Show de bola? No mais, tem aula ao vivo amanhã, tem aula ao vivo depois de amanhã, aulas específicas, fica de olho no cronograma para ver a aula de quem vai ter, baixa o material, resolve as questões e tira onda na prova específica que você for fazer. Beleza? Um grande abraço, até a próxima, um beijo no seu coraçãozinho. Não sei porque eu resolvi falar isso agora, mas eu resolvi. Até mais, rapaziada. Tchau!